gente! Tudo bom? Como vocês viram aí no título do vídeo, hoje nós vamos ter batalha de creme! E os cremes escolhidos para nossa batalha de hoje são esses dois aqui. Esse daqui é os meus cachos cacheado de diva da Novex. E esse daqui é o creme para pentear caixa dos sonhos, Touch Cacho da Sol Online. O tanto que vocês me pediram esse creme aqui, cara, eu falei, gente, preciso trazer. E como eu comprei esse junto, eu falei, perfeito, vamos fazer uma batalha de creme. Eu já usei esses dois cremes aqui separados, eu já testei eles separadamente, também que eu já tenho uma visão sobre eles. Só que vai ser bem legal fazer essa batalha, ver as diferenças entre eles. E aí eu falo pra vocês qual desses daqui que eu prefiro. Vamos começar com esse daqui, que é o meu cacheado de diva da Novex. Ele é um creme indicado para os cachos 3A, 3B e 3C. Na composição dele, os principais ingredientes é o cranberry, karité e óleo de macadâmia. Aqui ele promete hidratar, nutrir e definir os cachos. É um creme liberado e aqui na embalagem diz que ele tem um efeito de memorizador de cachos. Eu acho que deve ser bem legal para quem está em transição capilar. A textura desse creme tá mais para líquida do que para densa, porém não chega a ser completamente líquida como outros cremes. Ainda assim, ele tem um pouquinho de consistência. Essa daqui é a embalagem de 500ml. Eu não sei se tinha de 300, 350, onde eu fui não tinha, eu procurei não tinha. Mas eu vou estar deixando o valor aproximado do creme passando aqui na tela para vocês. Agora bora para aplicação, né? Eu vou estar olhando aqui para eu conseguir ver o que eu tô fazendo. Cara, eu jurava que a câmera tava gravando, mas não tava gravando e eu acabei fazendo uma mecha, já aplicando aqui uma mecha. Vou fazer a fitagem aqui com a escova e aí na próxima mecha eu falo pra vocês o que, eu achei aqui da aplicação do creme. Separar uma mecha aqui agora pra fazer junto com vocês, porque essa câmera ela tá me flopando, ela fica parando de gravar do nada, gente. Complicado. Mas enfim, vamos lá. Separei aqui a mecha. Eu separei esse lado aqui, ó, e enrolei aqui pra não misturar. Então esse lado eu vou fazer com esse creme, o outro eu faço com o outro. E eu também umidifiquei com água, porque já tava um pouquinho seco, tá? Vamos lá. Vou ficar aqui o creme. Ó, eu vou aplicar a mesma quantidade que eu aplicaria como se fosse qualquer outro creme. Como se fosse qualquer outro creme que eu gosto. Eu vou aplicar. Ele se espalha super bem no cabelo. E essa quantidade que eu apliquei rende bastante, bastante assim, ao nível de eu achar que eu passei creme demais no meu cabelo. Ele também faz uma espuminha. Aqui tá um pouquinho branco, mas não tá tanto. Não sei se aí na câmera dá pra ver. Mas assim, coisa mínima também. Só que como eu já falei pra vocês, eu já testei esse creme antes, então eu tenho algumas considerações. Como eu falei pra vocês, eu tenho a sensação que tem muito creme no meu cabelo quando isso acontece. Enquanto eu vou falando, eu já vou finalizando aqui, tá? Eu tenho a sensação que tem muito creme no meu cabelo quando isso acontece. E não me agrada muito essa sensação, sabe? Só que aí, a outra vez que eu tentei finalizar com menos creme e pareceu que eu não tinha nada de creme no meu cabelo. Não espalhou bem, assim, não ficou legal. Então eu tenho a sensação que com esse creme tem que ser assim, sabe? Pra você ter uma boa finalização com ele, você tem que passar bastante creme. Você tem que fazer uma boa aplicação de creme. Essa sensação que eu tenho e essa sensação não me agrada muito. Confesso que não me agrada muito. Porém, é um creme que rende. O cheiro dele, como eu já falei, não é um cheiro que me agrada. Eu acho muito enjoativo. Eu não sei, gente, não é um cheiro bom assim que eu gosto. Sabe, que eu falo pra vocês que eu gosto, não sei. Não gosto, não me agrada, mas enfim. Bom, como eu falei pra vocês, essa sensação de excesso de creme não me agrada de forma nenhuma. Então eu venho aqui, ó, com a toalha, né, a camisa de algodão, seja lá o que for. E aí eu venho tirando o excesso de creme, que sério, fica um pouco branco e eu não gosto disso, fora que pra mim demora muito mais pra secar, sabe, o cabelo? Então eu sempre venho com a camisa de algodão tirando o excesso quando isso acontece.
Agora que eu terminei esse lado, bora finalizar esse lado com o creme Cacho dos Sonhos da Tour de Cacho, que é da Sun Online. Esse creme eles relançaram com uma nova forma, uma nova embalagem. Ele promete definição da raiz às pontas, movimento e volume máximo. É liberado vegano e o que eu mais amo nele é que ele tem a proteção UV. Ele é indicado para cabelos ondulados e cacheados, mais precisamente para a curvatura 2, ABC e 3A. E os principais componentes desse creme é o óleo de amêndoa e vinagre de maçã, que prometem uns cachos bem definidos. A consistência desse creme é a mesma consistência do outro creme, ele tá mais pro líquido do que pro denso, porém ainda assim não é um creme líquido. Bora pra finalização agora. Deixa eu já dar uma umedecida aqui no cabelo, que seca, mas não adianta, seca muito rápido. Aplicar a mesma quantidade, acho que eu coloquei menos. Aplicar a mesma quantidade que eu apliquei, vamos ver. Em relação à aplicação, eu preciso dizer que é a mesma coisa, esse daqui também rende bastante. A mesma quantidade rendeu bastante, só que eu tô sentindo, eu sinto que esse creme, na finalização, ele já define o meu cabelo. Gente, eu não sei explicar. Todas as vezes que eu usei esse creme, que eu testei, parecia que, assim, só até passar o creme, ele já ia definindo o meu cabelo, tipo, muito louco, né? Finalizei meu cabelo e agora eu tô vindo aqui de novo com a camisa de algodão, porque eu tive a mesma sensação que esse, que rendeu bastante e que aí meio que ficou creme a mais no meu cabelo. E aí sempre que fica esse creme a mais, eu sinto que o meu cabelo pesa, então eu tenho que me tirar do excesso. Bom, agora que eu finalizei o cabelo, a gente espera ele secar, não é mesmo? E deixa eu falar um negócio pra vocês. Eu falei pra vocês que esse creme aqui, ele é mais indicado pra curvatura 2, ABC e o 3A. Então assim, o meu cabelo ele tem bastante 3A e tem bastante 3B e também tem 3C. E aí tem um creme desse daqui que é especificamente pra 3B e pra 3C. Fiquei muito tentada em trazer ele. Só que assim, gente, vocês me pediram tanto esse creme aqui, Caixas dos Sonhos, tipo, muito. Vocês pediram muito mesmo pra testar ele. E como eu tenho bastante curvatura 3A aqui em cima, eu falei, ah, vou trazer pra testar. E é isso, seja o que Deus quiser. Mas eu fiquei muito tentada em trazer sim, o que é pro 3B e pro 3C. E talvez um dia eu compre ele e aí eu teste. Quem sabe eu traga até um vídeo aqui pro canal fazendo comparação entre os dois. Bom, agora eu vou esperar meu cabelo secar. Provavelmente eu vou ter que ter a ajuda do secador, porque já é 1 hora da tarde, 4 horas eu tenho que sair. Mas é isso, daqui a pouco eu volto e mostro pra vocês o resultado do creme e a minha opinião. E também já falo pra vocês qual dos dois que eu gosto mais, tá bom? Então até daqui a pouco. Voltei, minha gente, pra mostrar o resultado do meu cabelo pra vocês. Então dei uma olhada aqui e vejam se vocês daí viram alguma diferença, porque eu daqui senti algumas diferenças. Vamos lá, o que eu senti de diferença desse creme pra esse creme? Antes de tudo, eu quero dizer pra vocês que eu cometi um erro, porque eu fui deitar ali no sofá, então assim, bagunçou um pouco mais que deveria bagunçar, mas vocês levem, então é isso. Eu sei mais ou menos o que falar, porque eu já usei outras vezes o creme, tá? Mas geralmente, se eu não tivesse deitado no sofá, ele provavelmente estaria mais bonito. Mas, vamos lá. Eu não sei se vocês vão conseguir perceber daí, mas qual foi a minha impressão enquanto eu tava ali no espelho arrumando meu cabelo? Que esse lado aqui, ele definiu um pouco mais, ele subiu mais os cachos assim, sabe? Já esse lado aqui, que foi com esse creme, ele tá mais caído os cachos. Tá definido, mas tá um cacho mais caído, um cacho mais aberto, né, digamos assim. Enquanto aqui ele deu uma subida. Aqui embaixo eu achei que manteve igual, né, definiu legal. Gente, os cachorros estão me latindo quando eu gravo. Eu acho que isso é mal de todo youtuber, né, porque todo mundo reclama disso.
embaixo o comprimento manteve o mesmo, aqui não ficou, nenhum dos lados ficou mais curto, indicando que ficou mais definido, ficou a mesma coisa. O que que dá pra notar que, assim, tá bem gritante é porque ele teve mais frizz. Principalmente essa parte aqui de cima, desse lado aqui, ó. Com esse creme, eu tive mais frizz desse lado do cabelo, olha. Os cachos não definiram muito também, assim. Não é que não definiu, tá mais frizz, né? Tá como se fosse mais bagunçado. E aqui embaixo também. Olha, não sei se vai dar pra vocês verem. Mas aqui embaixo também. E aqui já tá bem mais definido. Então, essa foi uma diferença que, assim, foi uma diferença bem gritante, real. Então, essa foi a diferença que eu senti entre os dois. Na forma de aplicar, eles são completamente iguais. Mas na hora de finalizar, né, na finalização, sim, tem essas diferenças. Realmente, eu sinto que esse daqui deu um volume a mais que esse aqui. Porque esse daqui parece que os cachos ficaram mais caídos, definidos, porém mais caídos. E aqui ficou um definido mais levantado, entendeu? Não sei se, gente, não sei se vocês estão entendendo o meu raciocínio. O creme que eu gostei mais no Day After foi essa belezura aqui. Eu achei que ele segurou mais o cabelo no Day After, que ele deixou meu cabelo, assim, de uma forma mais bonita. Não ficou tão amassado, não ficou tão torto. Ele realmente segurou legal o Day After. Já esse creme aqui não segurou tão bem. Ele ficou exatamente assim, sabe? Desse jeito, meio esfarofado em algumas partes. E eu, particularmente, não gosto disso. Bom, eu não curti tanto esse creme assim, eu confesso. Mas eu vou deixar pra usar ele mais no dia a dia, quando eu precisar pentear o cabelo. Eu vou deixar pra usar ele. E esse daqui eu já gostei. Eu não sei se ele é o meu preferido de todos os cremes. Mas é um creme que dá pra usar, eu gostei bastante. Apesar do meu cabelo ter bastante 3A, vocês conhecem, né, como é o meu cabelo. Eu ainda assim acho que o 3B, porque é o que predomina no meu cabelo, é o 3B. Então acho que o creme pra 3B vai se dar bem melhor no meu cabelo. Esse foi o vídeo, eu espero muito, muito que vocês tenham gostado, tá bom? Já comenta aqui embaixo quais os próximos vídeos que vocês querem ver, quais os próximos cremes que vocês querem que eu traga aqui pro canal. Eu amo trazer esse tipo de vídeo porque eu simplesmente amo estar testando creme novo e trazendo resenha aqui pra vocês. Já tem alguns cremes que vocês me pediram, eu sempre vou anotando tudo e calma que aos pouquinhos a gente vai comprando, gente, porque não é barato, entendeu? Se você gostou desse vídeo, já sabe o que você tem que fazer. Clicar em gostei pra me ajudar. Se você é novo aqui no canal, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho de notificação pra receber os meus próximos vídeos, tá bom? Um grande beijo, meus amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!